Ah, ah, ah. Tchau. Bonito. Vai fazer esse cabelo, vai marcar. Nossa, todo cimento. Eu acho que eu tava tomando banho. Ele disse que vai tomar banho 11 horas. 11h30. Vai lá ver com a sua mãe se ela pode chamar no celular. Eu já falei pra ela na cozinha, ela disse que já era pra viagem, que ela ia tomar banho. Mas a Lara vai, porque Eu falei com ela na cozinha. ela disse que não quer ir. Ela vai pedir logo. Bora, vai lá. Ai, a menina também tem um negócio da maquiagem. Ah? Eu só fez o negócio da maquiagem. Pois não, aí vocês levem ele e tragam ele. Se eu for usar comida boa, essa blusa. Murilo. Murilo. Não sei. Tu ainda vai usar? Lógico, né? A menina não vai ficar arrependendo desse jeito. Cuidado, bora. Vai lá, Camila. Leva ele, meu menino, não vai enganar ele. Ou então você não joga, você que vai. Me dá, Murilo, o celular, vai lá na Camila com a menina. Bora, Murilo, dá o Dá celular o pra celular. mãe. Vamos, Murilo, dá, deixa eu guardar. Não, dá pra não levar sei. não. Tá aqui. Dá o celular pra mamãe pra nós ir. É? Olha, nossa, esse culto.